On the previous episode of EDP Surf for Tomorrow, we wrapped up the Maldivian trip with epic waves and went straight to Galician cold waters for the second stop of the European Pro Junior Circuit. Competition bubble now. Small and windy conditions making it really hard for our team, but the expectations are high. The energy is strong. I believe you. How much further can we go? The WSL Tour Commission made an early call in order to make the best out of these extreme tides. It doesn't look easy at all. It's hard to make scores. Devíamos ter dormido mais um bocadinho. Hans will be the first out in the water. Ficar na buena e haces logo backup, nem que seja de 2 or 3 pontos. And despite the poor waves, he's had a reasonable start. But surprisingly, he misses his backup. Qué pena que se ha caído en ese giro, eh. Bueno, se nos cae le pasaba. Es así. Kai is coming up next. Mira, ¿y cuándo estás en las olas? Vas a tener algunas oportunidades. No puedes caerte. Now it's time for Gabby. She discusses with the coach the strategy for the upcoming heat. Agora, se vais para ali, ficas ali um bocado. Não vais para ali e de repente sais logo, percebes? Dão mais de 5 minutos. Sim, mas tu vais entrar, tu não ficas aqui encostado à rocha. Tu ficas aqui a meio, mais ou menos em frente aos fotógrafos, ok? Bora, Gabi. But things did not go according to the plan. Ela está ali no meio do nada. Ela está mal colocada. É aqui o mar. Perdida no mar, quando as ondas vinham aqui tu ias para ali, quando as ondas vinham ali tu ias para aqui. Puma, estava cheio cá dentro. What a shame. After being a runner-up in France, Gabby is out. Eu não sei bem, eu lembro de quando entrei na água estava bem e lembro que não fui logo para a primeira estratégia que tínhamos definido, de ficar num sítio e quando mudei fiquei ali no meio e não desencontrei-me completamente. Depois aquilo é tipo uma avalanche, não é? Porque começa mal e depois está sempre a olhar para a terra, que é uma coisa que me enerva muito como treinador de surf. Eu não quero os atletas olhar para a terra, as ondas vêm dali, não vêm daqui. Eu diria que naquele hit sai ali uma lista dos pontos com que ela tem que trabalhar. Eyes and hopes are now on Kai. After an amazing performance in the quarters, he's now one step away from reaching his second consecutive final. Bueno, a las medias, ¿eh? Está bien. Muy bien, muy bien. Y ahora necesito el Kai más agresivo, ¿eh? Wild. In the last seconds of the heat, needing only a small backup, Kai fell a point short. It's 8 angles, no? Sí, sí. Kai tiene 15. Sí, sí. Está bien. Queríamos la victoria, pero... What could he have done differently? Quase, ¿eh? Sí, está bien. Está bien. É fácil falar depois. É tão fácil, acabou o hit e tu, ah, porque é que não fiz isto, porque é que não usei aquela prancha, porque é que não entrei ali, porque é que não entrei aqui. Eu não gosto de pensar assim. Ele fez tudo bem. E foi por uma unha negra que ele não passou, e foi por um, eu acho que foi por uns,
3 ou 4 segundos que ele chega atrasado a uma onda que, se ele chegasse à onda, provavelmente tinha passado o IT. Haber empezado a remar antes para chegar a ver. Es que não estava seguro se cambiava ou não cambiava e se hubiera tomado essa decisão al momento, habría llegado. Habría pillado esa onda. After 2 stops, Kai is able to keep the second place on the WSL Pro Junior ranking. It's remarkable for a junior rookie, but our goals require tougher resolutions. Se ele fizer as coisas certas, se ele dedicar, mas dedicar realmente, as coisas ou acontecem ou ficam muito perto de acontecer. And that's it. So we stick to the plan and head to the Basque Country. Es muy raro porque ir de vacaciones en verano a un sitio que está a 10 minutos de tu casa es un poco raro, pero está bien. We are about to unlock the Wave Garden Wave Pool. Tipo, isto é meio conversa, velho. Mas é tipo, nunca pensei que ia estar, tipo, se for uma piscina de ondas. Mesmo quando era pequeno imaginava, mas nunca pensava, parece que hoje é dia. Yo diría que vayáis preparando, tenéis que preparar tablas, hay que poner quillas, hay que poner... It's gonna be so glass, the wave. No tengo móvil. Oh, João, vais pasar. Uno, dos, ¡ay! Ahí va. Hardcore. So first we're gonna start with the turning waves, and then we're gonna have few of the barrel waves. We're gonna pass very fast, but it's just for you to have an idea of which are the different waves that we have, what we call our wave menu. Okay? Okay. Gabi, João, they can do the takeoff, but they have to come to do the takeoff closer to the wall. Piscina de ondas realmente é diferente, futurístico, espetacular para treino. Tem sido uma experiência incrível porque eu já tinha vindo cá uma vez, eu nunca tinha sido tanto tempo seguido ou com treinos. Yeah, e a onda tem um bocado de força, porque não é uma piscininha, dá para o jogo. Agora é slab, hein? Quero ver, Johnny. Esta piscina não está aberta ao público e pronto, nós entramos na água normalmente em grupos de 3 e rebenta uma onda de 40 e 40 segundos ou de 20 e 40 segundos. Estou super contente, especialmente por termos também esta oportunidade de estarmos ali sozinhos e usufruir daquilo de várias maneiras. The second day of the Wave Garden camp starts with some very important side missions. Está bastante bien, la verdad. Más o menos, ¿eh? Yo no lo veo. Ya está. Então, como é que foi? Gostou muito ou foi giro? Mais ou menos. Acostumem. Então. Então ficam duas panelas sujas na cozinha. Com a mão? Acho que isto está além das suas capacidades. Vai ali controlar e que fique bem lavado, hã? E amanhã é o que mais vejo. Onde é que estão aqueles dois cromos? Teenagers in Greece. Pá, estamos a sair. We're just leaving. Everything is in the car? Yes.
E material de ginásio, tem, João? After an ambitious housekeeping task, time to visit the surfboard factory and check out some of their best shapers. É só pranchas agora. Sim, fomos à Pucas, conhecer o David. Acho que é das coisas mais importantes para os surfistas é terem uma ligação quase diária ou semanal com os shapers. Uma prancha boa, no momento certo, no cara certo, o gajo vai embora. Porque uma boa prancha faz ganhar campeonato, né? And after that, a visit to check up Kai and Hans's physical routine. A componente física é parte essencial e eu acho que eles estão na idade ideal para perceberem que aquilo tem que fazer parte do dia-a-dia deles. Se queres ser surfista profissional, não tens que fazer. And the thing that hurts me is... Eles têm que conhecer o corpo deles, têm que conhecer os pontos fracos. Não, porque ao final isto não deixa isso muito trabalho. Para surfear é muito importante ser explosivo e para isso faz falta ter um bom físico e também para mangas. Eu diria que os surfistas em geral, e não só estes, não estão acostumados a uma metodologia de treino muito mecânica. E quando aqui eu os ponho 20 minutos ou meia hora a fazer exatamente a mesma coisa, eu vejo que eles não têm essa endurance. E como toda a gente sabe, treinar é repetido. Back to the pool, and our training camp is about to continue, reaching for our ultimate goal, the World Championship Tour. Preciso estar concentrado porque senão começa a ler galhofa. Quem começar a inventar nos treinos vai para aqui sentado. Vocês não fazem o que eu quero, vocês não vão entrar na água. We can expect some rocks and bumps along the way. Will we have enough power to overcome them? Quanto tempo queda? Está dele, dele. Mira, medir as pulsações. Find out on the next episode of EDP Surf for Tomorrow. E quem não rema com tudo está fora. Hein?